Enjoy your vacation in a tropical paradise. Behold all the wonders that Mother Nature created just for you. A perfect setting to just relax. It's me! Forget about relaxing. Get off the couch and move! WarioWare, move it. Only for Nintendo. Read it E for everyone. Aproveite suas férias num paraíso tropical. Contemple todas as maravilhas que a Mãe Natureza reservou para você. Um cenário perfeito para apenas relaxar. Sou eu! Que relaxar o quê? Levanta a bunda desse sofá e mete-se! WarioWare Move. Apenas para Nintendo. É Nintendo ou nada.